Eu conversei com o professor e pesquisador Antônio Bizão. O Bizão ele trabalha em cima de rochagem, que é aquela, um dos manejos alternativos. Alguns não concordam, outros cederam e outros adotaram desde o início. E ele fala de uma série de medidas. Bom, hoje o nosso bate-papo, como pode ser visto aqui, em meio à lavoura, nós estamos na Fazenda Célia. Toda essa área aqui, ao meu lado aqui, o Bizão, que é um dos pioneiros quando se trata daquela agricultura, com manejos diferenciados, com rochagem, com isso tanto da parte de adubação quanto também de defensivos, com trabalho, com manejo alternativo. Aqui é uma BRS, BRS você se lembra? BRS 8381. Então olha, para o pessoal que às vezes não é tão íntimo lá nas cultivares de soja, e tudo é uma variedade da Embrapa, ela é convencional e todo o manejo é orgânico. Sim, é, é muito importante nós estarmos aqui apresentando isso para a sociedade, que nós estamos aqui para comemorar o nosso sexto ano de agricultura alternativa com o gás aqui na Fazenda Célia do Rogério Viá. O nosso trabalho, ele nasceu aqui. O Rogério Vian foi o, o agricultor que primeiro teve a, a ousadia e o sonho de, pensar, de viver uma agricultura diferente. E nós fazemos parte desse sonho porque há seis anos atrás nós fizemos aqui o primeiro dia de campo para mostrar para os agricultores que era possível produzir soja sem o uso do fertilizante químico. E a coisa veio, durante cinco anos nós conseguimos produzir área nessa soja sem o uso do fertilizante químico. Agora. Deixa eu só fazer um registro aqui, deixa eu te interromper, porque nós estamos aqui a menos de 100 metros do Parque das Emas. Ah, não vai dar para gente mostrar nesse momento pela distância, mas aqui à minha direita tem uma família de emas que as cabecinhas estão aparecendo lá por cima da lavoura. Isso também é normal por aqui. É, veja o seguinte: isso foi uma das razões que levou o Rogério Vian a tornar um agricultor diferente. Por ele ser área contínua, área tampão do parque. Nacional das Emas, ele tem certas limitações. Numa faixa de 500 metros aqui próximo ao parque, não pode plantar soja transgênica, tem que plantar soja convencional. E como ele já tinha um, um, um histórico de cinco anos que ele vem usando a soja sem a presença do fertilizante químico, foi feito um projeto de produção de soja orgânica. E nós estamos aqui nessa lavoura de soja para mostrar para a sociedade. Para todo o país, que é possível a produção orgânica em grandes extensões de terra. Porque a agricultura orgânica tem muita tradição em hortaliças, em, em plantas condimentares, em plantas medicinais. Mas aqui nós estamos mostrando e demonstrando para toda a sociedade brasileira que é possível a produção orgânica de soja em grandes áreas, em larga extensão. E, essa... e aí, onde também o produtor pode fazer um... uma venda diferenciada, porque uma soja orgânica também ela tem o seu mercado específico. Perfeito. Se nós podemos olhar para se falar em números, essa soja, o principal problema que nós enfrentamos aqui hoje é o controle de ervas daninhas, o controle de, dos insetos que atacam a lavoura, o controle dos fungos, tudo isso já está resolvido com o uso dos produtos biológicos, que é a principal bandeira do gás. Então, nós temos aqui, então, uma lavoura que a fertilização está resolvida com o uso da técnica da rochagem. A, a, os biológicos complementam essa fertilização com pó de rocha. E também aqui tem o uso dos produtos biológicos para o controle dos insetos, para o controle das doenças fúrgicas. Então, essa lavoura aqui, ela é uma lavoura totalmente livre de produtos químicos, é um manejo totalmente orgânico. E é em função disso que hoje existe um mercado disposto a pagar um valor maior por essa soja com esse alto padrão de qualidade. Então essa é uma soja que ela tem um preço diferenciado no mercado. Hoje essa soja aqui já foi vendida ao preço de 140 reais o saco. e o país tem uma demanda muito grande desse tipo de produto, que é a soja orgânica e o milho orgânico. Em uma visita no grupo Pão de Açúcar, ele, fui informado, eles me passaram com muita segurança, que eles conseguem produzir ovos orgânicos somente para 10% da demanda que eles têm no país. Eles não conseguem multiplicar por 10% a produção de ovos orgânicos devido à falta de soja orgânica e devido à falta do milho orgânico. Então, para vocês que têm uma sua lavoura de soja que não está satisfeito com a rentabilidade do processo, nós estamos aqui mostrando um caminho do meio, uma alternativa que é possível, que é viável e que tem condição de ser feito. Você falou das plantas daninhas. Aí aqui tem um, eu não sei, acho que é pé de galinha, não Esse sei, tá é um muito alto. Galinha, tá muito alto inclusive, muito né? Alto. É... É. É... bom, então eu já estou ótima para conhecer. Aqui atrás eu tô vendo caruru, picão, Sim. que mas elas também aparentemente não estão atrapalhando a produtividade, pelo menos da área que onde a gente está. É, aqui nós temos o um exemplo, como você disse, a, a planta essa planta aqui é um problema. Se eu tiver uma grande quantidade dela, ela consegue comprometer a produtividade da lavoura de soja. Já as plantas de picão, por elas conseguirem secar no mesmo período da soja, elas são um problema, mas elas não comprometem a produtividade ao ponto de causar um grande prejuízo econômico. Então, como nós falamos. É, dentro do manejo orgânico, hoje nós temos uma grande limitação: é o problema dos herbicidas. Nós temos que ter mais pesquisa, buscar mais informação, é, procurar mais gente, procurar mais parceiros para nós resolvermos o problema da erva daninha. Aqui na, na fazenda, está sendo mostrado algumas alternativas de manejo mecânico do, das plantas que, indesejadas que aparecem nessa lavoura de soja com esse manejo. Quando você falou dos insetos, no que nós entramos aqui? Eu achei lagartinha, elas estavam aqui passeando por mim. E tem aquela, aqueles besourinhos aqui, que é quem? Como que é o nome? Que besourinho que é esse que, eu, mais, que a gente está vendo é, isso aqui? Isso é uma joaninha. É, uma joaninha? Esse, esse besourinho que você está vendo é uma joaninha, que ela faz parte do... do do manejo que ela é um agente de controle biológico. Ela contribui com o equilíbrio. Ela contribui com o equilíbrio. Então as lagartas também não estão trazendo danos porque a gente pode olhar que não, as folhas estão relativamente bem. Uma lavoura de soja para é, medir, mensurar um dano econômico, eu ter, elas teria que ter 30% de folhas dessas sendo comidas pela lagarta. Não. Então você vê que aqui o nível de infestação é muito baixo. Então é confiável o manejo que foi feito aqui. Dá para levantar já uma estimativa de por, quantas sacas por hectare deve ser colhido aqui nessa área? Olha, isso é uma variedade nova que nós estamos testando. Nós não podemos fazer muitas afirmações, mas se eu considerar o número de entre nós que tem cada planta dessa, o número de vagens que tem e o clima permanecer bom do jeito que está, é uma soja que ela tem caixa para seguramente passar de 60 sacos por hectare. Então eu já vou dar um prejuízo aqui, porque eu já arranquei um pé aqui, pra uma planta, para a gente dar uma olhada. Olha, aqui ela tá com bem carregada ela ainda tem uma floração ela tem flor e essa planta hoje ela já tem ó, vejamos ó, um dois três quatro cinco seis sete oito ela foi foi cortada aqui por um inseto tá vendo ela Tô só está com oito entre no produtivo então ela é uma planta que é, mais bastante vagem de 3 grãos vagem três grãos se nós arrancarmos outra planta ao lado dela nós vamos ver que ah, o modelo dessa planta é totalmente diferente ó eu já arranquei mais uma ó você arranca aí eu arranquei uma com engalhamento aqui essa está bem mais engalhada é, Isso é uma planta que tem aqui então tem uma planta melhor formada e essa planta ela tem ó um dois três quatro cinco seis sete oito 9 10, 11, 12 13, 14, 15, 16, 17, 18 19, 19, 19 em desenvolvimento entre nós produtivo tem essa planta então se nós por essa planta dá para gente é, ter a fazer a, a conjectura de que aqui nós temos uma lavoura com um bom potencial produtivo. Não resta dúvida. E a gente acompanha. O Sucesso no Campo tem muita coisa já acompanhando as coberturas desses eventos, dessas discussões de rochagem, de manejo biológico. Então, se você quiser saber também, pode acessar as nossas redes sociais, que tem bem mais material por lá. É, a gente. É, o caso aqui, a Fabélia com o programa Sucesso no Campo, é a pessoa que vem nos acompanhando desde o primeiro evento, então tem seis anos que a gente vem sendo acompanhado aqui pela Fabélia Nesta área aqui, porque lá no Zé Baldo em outras áreas em 2010 já tinha dia de campo, né Bizão? É, em 2010 já tinha dia de campo, lá a gente já estava mostrando, então hoje se a Fabélia disser alguma coisa a respeito desse manejo vocês podem acreditar porque ela já sabe bastante coisa. Se ela também não, não tiver muito satisfeita com a televisão, eu creio que a gente já pode contratar ela para fazer divulgação para os nossos agricultores, porque ela já sabe muita coisa desse assunto. Por enquanto, eu fico por aqui só aprendendo com esses mestres.